Olá, o meu nome é Luísa Veloso, eu sou a atual diretora do mestrado em Trabalho, Emprego e Sociedade do ISCTE. Este mestrado foi criado pelo professor Alan Stolaroff, acompanhando um sólido património que o ISCTE tem neste domínio. É também um mestrado que integra uma rede europeia de estudos do trabalho, em que, de uma forma plural, são abordados temas muito relevantes da configuração das sociedades contemporâneas. E como é que fazemos isto? Fazemos com uma equipa interdisciplinar de docentes altamente motivados para trabalhar com os estudantes, não só a partir dos seus conhecimentos, mas também das investigações que desenvolvem. Estamos a falar em professores e em investigadores das áreas do direito, da sociologia, da economia e entre outras áreas. Fazemos também com conferencistas convidados que abordam temáticas específicas que investigam ou nas quais trabalham. Neste mestrado, é possível quer realizar uma dissertação de mestrado mais ancorada numa investigação, quer realizar um projeto que se concretiza na aplicação de uma determinada proposta a contextos organizacionais heterogéneos, como uma empresa ou uma instituição, no sentido de o ou a estudante poder contribuir para a melhoria da sociedade. Decidi tirar este mestrado por motivos profissionais, porque sou profissional na área de recursos humanos, queria perceber melhor o mundo laboral, e também aprender mais sobre a legislação do trabalho. Também gostei muito do equilíbrio entre a parte teórica, as exposições nas aulas, e a aplicação em trabalhos individuais e em grupo. Como aluna, o processo da tese é algo que nos preocupa bastante e nesse aspecto senti-me muito acompanhada neste mestrado, no fundo porque tínhamos um conjunto de disciplinas que nos preparavam precisamente para isso, para a tese, e também porque tínhamos à nossa disposição um conjunto de optativas que nos permitia aprofundar os nossos interesses académicos e profissionais. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao ISCTE.